O evento foi, aí no geral, extremamente estruturado. Teve, né, aí momentos, tivemos momentos aí de palestras, de pessoas aí representando grandes marcas, trazendo cases nacionais, internacionais. Acho que foi realmente uma experiência, né, remetendo ao título do evento, né, que é o Experience, muito enriquecedora. Né, ser bombardeado de provocações e conteúdos de várias maneiras, sem ser cansativo. E gostaria de reforçar esse ponto, rodeado de pessoas muito engajadas e competentes, né, no que fazem, no que sabem. Né, momento também de rever amigos, de fazer novos amigos, mas a gente poder também trocar, compartilhar e sair de lá, né, com essa chama de fazer o melhor para a experiência do cliente no Brasil, para aperfeiçoar, né, o impacto que a gente causa aos clientes, né, aí no mercado.